trees feel the blowing wind. Little birds singing melodies. Realize God's in everything. He is everything. Oh, I am nothing now worthy of you. Your love will take care of me. I will rejoice in Him. Why don't you join me and sing? La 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 la. Oh, you can see His acts of power. May every creature that has breath praise the Lord. Está na nossa conexão de férias. Eu quero saber onde que você está. Está no litoral? Está na montanha? Em que lugar do Brasil você está aí percorrendo no seu período de férias? Está no Brasil? Está fora do Brasil? Onde que você está? Bom, Luciana, tem muita gente que aproveita para viajar também, né? Pois é. Onde o pessoal está, eu não sei. Mas a gente está aqui em Jacareí, curtindo as férias. Né? A Luciana daqui a pouquinho vai para Aracaju, que é uma cidade maravilhosa para passar férias. Eu espero, né? Com certeza. Espero estar lá um você dia. Você já foi a Aracaju? Já conhece? Já fui, mas não de férias. Eu fui trabalhando. Quero aproveitar e mandar um abraço então para o pessoal lá de Aracaju. Por favor. Né? O Jardel e a Pri, que sempre me receberam lá muito bem. O Richardinho, o Felipe. E tem também o Cecel. O Cecel gravou com a gente lá. Levi também, que e o Levi hoje, que estava aqui. E o Levi que estava aqui. Exatamente. Pois é, agora Chapolin, é o seguinte. Tem presente hoje, vamos mostrar para o pessoal, que o pessoal fica ansioso. Começa com o presente então, Lu. Olha só, esse aqui é para quem participar nas nossas redes sociais, no nosso Twitter, @pgconexão, também no nosso facebook.com/conexãojovemoficial, o CD do Tom de Vida. Usa a nossa hashtag, que é Jogo da Velha, sem conexão, sem assim. Luciana, mas se você não ganhou esse CD do Tom de Vida, você pode ganhar o nosso guia de estudo, que eu quero mostrar aqui. É só entrar no nosso blog novotempo.com, do lado de /conexão, do lado direito tem um link. Você entra no link, faz o pedido e vai receber inteiramente gratuito na sua casa. Tem também, mas tem mais um presente. Tem mais, não pode deixar de falar. Posso desse mostrar presente, aqui? Vou deixar curte, aqui assim, ó. Que é a nossa camiseta, que foi um sucesso no ano de 2013. Você pode participar. Curte a nossa página, seja o nosso seguidor no Twitter. E de repente você pode levar esse presente. Agora, Chapolin, o programa de hoje está do jeito que você gosta. Esporte radical. Maravilha. Eu sei que você corre, espero que você não nada. Altura, porque... É, a altura você não é muito chegado. Altura. Mas eu sei que você curte pedalar, você curte nadar e você curte caminhar e correr também. Às gosto vezes, também. Corre. Correr, às vezes eu tenho preguiça. Eu gosto de correr quando é no futebol, no esporte, né? Correr só por correr, às vezes eu acho um pouco entediante, você fica correndo, dando volta lá. Mas eu gosto também, faz parte do meu treinamento. Mas eu confesso que nas férias agora eu tô meio parado, Luciano. Deixa eu aproveitar para descansar. Depois, quando começar em fevereiro, a gente tá de volta. Pega o ritmo de novo, ritmo, aí de trabalho, o ritmo de esporte também. Isso. É isso aí. E olha só, vamos continuar nossa viagem até Santa Catarina, Floripa. Eu fui lá conheci um grupo de jovens bem especial. Eles mesclam atividade física, espiritualidade e... E dá para combinar tudo isso, dá para combinar tudo isso, olha só. Atividade física e alimentação com espiritualidade. Também, espiritualidade e tal. Então vamos ver essa matéria especial diretamente de Florianópolis. Roda o VT. O 7-Run, ele surgiu da vontade das pessoas quererem correr cada vez mais. É, um amigo corre, eu comecei a correr por causa dele, outro amigo começou a correr por causa de mim, outro amigo começou a correr por causa desse amigo, e aí foi crescendo essa rede. Hoje 15 pessoas estão correndo aqui, se não me falha a memória, o número exato, e o pessoal está crescendo cada vez mais. E o objetivo do 7-Run são duas coisas. Primeiro, o pessoal cristão, o pessoal da igreja, praticar exercício físico, deixar o sedentarismo de lado. E a segunda coisa é pregar o evangelho.
dizer que, olha, tem jovens cristãos que acreditam em um Deus e ele tem orientações saudáveis para cada um de nós. E essas orientações nós colocamos em prática na nossa vida, no nosso estilo de vida. Você pode ver que tem várias tendas aqui, né? Tem muita tenda aqui. A gente sempre viu, olha, tem assessoria esportiva com tal tenda, tal. A gente foi vendo cada coisa assim. A gente começou a ficar curioso. Por que a gente não faz uma da nossa... Faz uma equipe. Uma equipe simples, amadora, mas faz uma equipe. A partir daí, a gente começou a bolar o projeto e aí a gente criou o slogan Melhore o Seu Tempo. Os corredores aqui, eles querem melhorar o tempo, né? Melhorar o tempo, diminuir o tempo, correr mais rápido, mas o objetivo do Melhore Seu Tempo é melhorar o seu tempo com a família, melhorar o seu tempo com Deus, melhorar o seu tempo com você mesmo. Então esse é o objetivo. Por isso que tem embaixo um site, 7run.com.br, a pessoa acessa esse site e tem mensagens de saúde, mas baseadas no espírito de profecia, enfim, baseadas no que a Igreja Adventista pensa e crê. A corrida de hoje é de revezamento, aí a gente mostra mais união da equipe mesmo. São 16 quilômetros, 4 pessoas vão correr, 4 quilômetros cada uma. O meu amigo, o primeiro já foi correr, o segundo já está pronto ali para correr, eu sou o terceiro e eu vou entregar a pulseira para o quarto colocado que vai encerrar a prova. Esse é o chip que faz a marcação de tempo. Quando eu passar ali pela entrada, ele já vai começar a marcar meu tempo e aí vai começar a contar. Quando eu passar no final, encerra o meu tempo. Já tem a contagem pronta. Já tem a contagem pronta, também tem no relógio aqui, a gente vai cronometrando, né? E os batimentos, como é que estão aí? Tá 112 agora e vai a... se os médicos souberem, mas eu vou a 193 no final. Como é que tá o coração aí? Uns 200 por minuto fácil. Cansado, mas vale a pena. Benefício pro corpo, pro mental e pro espiritual também. É agora! Ele chegou vivo, pelo menos. Grazi, agora começou a chover. Como que é correr com chuva? Agora é pura emoção. Agora com chuva melhorou. Agora explica pra gente. É separado o grupo feminino do masculino, né? Não, pode correr junto. Mas a gente fez um grupo feminino. Então, vamos lá, então. Força aí, força aí. Como é que surgiu essa motivação? Na verdade, o pessoal da igreja todo corre, né? Então, os amigos foram chamando até pra entrar em forma, pegar um vigor físico aí. E a gente decidiu acompanhar essa primeira corrida aí. O objetivo hoje é terminar a corrida, na verdade. Na verdade, eu tava um tempinho sem fazer exercícios. E essa coisa de esporte é meio... vai passando de um pro outro, né? E, através de conversa com os amigos, a gente vai se empolgando. E eu voltei e agora eu tô bem empolgada. Já virou uma rotina na minha vida, já faz parte da minha rotina a prática de exercício. Ah, o bom do grupo é que motiva, assim, né? Você fazer atividade em grupo é diferente do que fazer sozinho. Quando a gente tem o grupo, a gente acaba indo junto, um ajuda o outro. Essa é a importância, né? E é uma oportunidade de testemunho também, né? É uma forma diferente de mostrar um estilo de vida que vocês têm.
com certeza. Acho que o pessoal da igreja tem bastante jovens assim na igreja. Então, para quem está aqui acompanhando, que vê o logo da camisa, vê o endereço da rádio, o nome da televisão Novo Tempo, cria um interesse, né? Então vai perguntando de que religião você é, vê também a parte da alimentação. Por que não divulgar? Por que não falar sobre Jesus também nessa parte da saúde, né? Porque querendo ou não, uma coisa puxa a outra. Quando você começa a fazer um exercício, automaticamente você já muda a sua alimentação, você começa a dormir mais cedo e assim, são hábitos bons, né? E isso é esses hábitos bons são o objetivo de Deus pra gente, né? A gente tem uma máquina que funciona tão direitinho, a gente pode aproveitar muito melhor, né? Quando a gente pratica exercício e tem uma vida regrada. Então, como esse é o objetivo de Deus para nós, por que não divulgar Deus, né, através desse espírito saudável de viver? A equipe é muito nova, começou há pouco tempo, mas só pelo fato de estar se difundindo a prática dos esportes, com certeza a convivência vai aumentar. E daqui a pouquinho a gente tem certeza que a instrução apareceu. No começo eu achava, mas pra que correr? Eu vi meus amigos correndo, pra que correr, gente? Perder tempo, uma hora, duas horas correndo, podia estar em casa, vendo TV, fazendo qualquer outra coisa, divertimento secular, pra que correr? Eu comecei a correr, comecei a gostar, comecei a ver que é cada vez mais agradável, mais legal, a saúde começa a melhorar. E a vida cristã é a mesma coisa. As pessoas de fora podem pensar, por que uma pessoa guarda o sábado? Por que uma pessoa não come certos tipos de alimento? Por que uma pessoa adora um Deus? Mas quando a gente começa a adorar, só quem começa a adorar, só quem conhece o nosso Deus, como eu conheço o meu Deus, sabe que Ele faz a diferença e faz e vê que vale a pena seguir o nosso Deus. A corrida é a mesma coisa. Quando você começa a correr, você vê, nossa, é muito legal mesmo, vale a pena. Então, por isso, você que está assistindo aí, comece a correr e, principalmente, comece a acreditar em Deus. Eu até fiquei inspirada, hein? Pois é, Luciana. E mais uma vez você não correu, né? Pois é, mas a gente pode montar. Pode ser um projeto para 2014, de repente, a gente, ó, fazer um grupo aqui da Novo Tempo. A meia maratona do Conexão, então. Pois é. Sabe que surgiu essa ideia quando eu estive lá? Seria uma oportunidade legal de promover mais saúde e tal, e de repente a gente entrava nessa onda também. Ué, o que você assim, acha? Pelo menos, a gente tem um motivo para correr, Luciano, porque só correr por correr, às vezes, cansa um pouquinho. Tem que ter um objetivo, tem que ter um foco, né? Tem que ter. Agora vamos de retrospectiva musical, Chapa? Vamos lá, a gente vai escutar agora a Kellany, que cantou aqui pra gente, cantou em inglês, é uma maravilha, a gente gostou bastante, e vamos ver se, de repente, em 2014, tem um CDzinho da Kellany. E ela passa por aqui mais uma vez, né? Vamos lá. Looking at my window and I see the beautiful rain and all I can think of is I miss you. God has a way of doing things and I'm amazed by him and whatever happens.
Essa é a nossa retrospectiva musical com a Kellany, que quando participou do nosso programa estava de férias, mas a Kellany, ela estuda nos Estados Unidos, ela estuda cinema e filme. Quem sabe nas próximas férias a Kellany também passa aqui no Conexão. Fica devendo pra gente, hein, Kellany? Agora é o seguinte, Chapolin. Diga, Lu. Você sabe que um dos marcos assim do Conexão no ano de 2013 foi a nossa interatividade, né? Sim, com nosso certeza. Nosso Twitter, nosso Facebook. Então, se você ainda não curtiu a nossa página no Facebook, não perca tempo. facebook.com/conexãojovemoficial. Curte a nossa página, claro, no Facebook, mas também seja o nosso seguidor no Twitter, @pgconexão, e usa a nossa hashtag, que é Jogo da Velha Conexão, sem acento. Lembrando, tem muitas coisas, né, em nossas redes sociais que não acontecem aqui no ao vivo, mas coisas só no Facebook, né? Nos bastidores, no Facebook. Sim. Você agora, Luciana, além do mais, você pode participar com a gente e ganhar esse lindo CD do Grupo Novo Tom. Entra no nosso Twitter, @pgconexão. Isso, Tom de Vida. É que já mudou, né? Antes era o Novo Tom, agora é Tom de Vida. Entra no nosso Twitter, Novo Tempo, @pgconexão, e você pode ganhar esse lindo CD. Luciana, no ano de 2013, eu tive o prazer de conhecer um projeto. É um projeto que acontece uma vez por ano na cidade de São Paulo, que agrega esporte e meio ambiente. Eles fazem uma corrida de bicicleta. É uma combinação perfeita. Exatamente, né? Combinação perfeita, porque saúde tem tudo a ver com o meio ambiente. Então, eles fazem uma corrida de bicicleta, e as pessoas participam e divulgam esse projeto de conservação do meio ambiente. E eu, diferente da Luciana Santana, eu sempre participo das atividades, né? Vamos ver se 2014 muda esse panorama aí. Mas eu fui até lá na cidade de São Paulo, Luciana, e conheci um pouco mais desse projeto que a gente vai ver agora. A gente pedalou mais ou menos uns 10 quilômetros, não é muita coisa, mas deu para conhecer um pouquinho mais desse projeto que cuida do meio ambiente e também faz uma atividade física. Olha só que legal. Hoje eu vou mostrar para vocês um pouco mais da virada sustentável. E para falar para a gente, estou aqui com o André, ele é coordenador. Tudo bem, André? Tudo beleza? Bom, preparado bom, já para o evento? Sim, estamos preparados. A gente já está chegando aqui ao último dia, né? Todo mundo cansado. E, enfim, isso aqui vai ser uma coisa maravilhosa, né? Dar um passeio de bicicleta junto com o WWF, mostrando que o Centro Histórico de São Paulo é um lugar maravilhoso. A gente se esquece disso e a gente vai lembrar disso hoje um pouco. Beleza, André, o que é a Virada Sustentável? Eu sei que vocês têm vários eventos durante a Virada Sustentável, mas só o pessoal entender, o que é a Virada Sustentável? Olha, a Virada é uma grande campanha de educação para os temas de sustentabilidade, que em vez de você ficar apontando o dedo, falar faça isso, faça aquilo, ou não faça isso, não pode isso, você leva essa informação usando a arte, teatro, cinema, exposições, atividades como essa pedalada, para mostrar para as pessoas que sustentabilidade pode sim ser uma coisa alegre, uma coisa inspiradora, não precisa ser um fardo na nossa vida. Sustentabilidade, que é uma coisa muito importante, ele não diz respeito apenas a salvar plantinha ou reciclar o lixo, na verdade a gente viver de maneira mais inteligente, né? Se organizar de maneira mais inteligente, pode ser uma coisa muito gostosa, muito alegre. A gente não precisa fazer disso um peso na nossa vida. Eu acho que essa é a mensagem, nada melhor do que isso, do que atividades como essa, do que a arte, modalidades artísticas, para levar essa informação, que aí não entra pela cabeça e fica martelando, entra pelo coração. Galera, já estou preparado, daqui a pouquinho a gente vai sair nessa virada cultural, é um passeio ciclístico aqui no centro de São Paulo, são 10 quilômetros, eu acho que vai dar para fazer, vou me preparar aqui que daqui a pouquinho a gente vai sair. Esse ritmo aqui vai ser fácil. Bom, a gente está quase no meio do nosso percurso aqui da Virada Sustentável. É um passeio super bacana que toda a família pode fazer. É, nesse momento eu estou passando aqui um dos pontos bem característicos da cidade de São Paulo, que é o elevado Costa Silva.
essa parte aqui é bem tradicional na corrida de São Silvestre também. A gente está tendo a oportunidade de conhecer um pouquinho mais a cidade de São Paulo através aqui dessa virada sustentável. Eu vou continuar meu pedal para ver se eu consigo chegar até o final. Lá no final a gente se encontra. É isso aí, galera, a gente termina aqui o nosso passeio ciclístico da Virada Sustentável do mesmo local que a gente partiu, que é aqui o Vale do Anhangabaú. Umas 800 pessoas participaram desse passeio, foi muito bacana, a gente fez pessoas de todas as cidades e foi muito legal. É isso aí, ir de bicicleta é a melhor opção, sem poluição, trânsito seguro e também fazendo exercício físico, que é o melhor para a saúde. E aí, o que acharam do evento? Foi muito legal, gostei muito. Eu sou de Osasco, adorei estar participando do evento. Eu nunca participei desse evento. Primeira vez, está muito legal. É o evento organizado pelo grupo, com o meio ambiente, né? Para todo mundo se conscientizar em andar mais de bicicleta e deixar os carros em casa. Na minha opinião, tem que ter mais eventos como esse para aumentar a conscientização das pessoas. Legal, eu vi que tem crianças, tem adultos, todo mundo participa desse evento. Deu para fazer legal ou não? Deu pra divertir, perder alguns quilos, mas deu pra ser legal. Por que você não tá precisando perder quilo nenhum, né? É, eu tô precisando ganhar. Ano que vem, se tiver virada sustentável de novo, vocês voltam? Sim, sempre. Sempre que tiver, estaremos aqui. É legal. Importante, primeiro, pra preservar realmente o meio ambiente, né? O pessoal se movimentar um pouco mais, ter uma saúde melhor, assim, tira o estresse também, né? Gente, olha só, até que o Chapolin pedala direitinho mesmo. Chapolin, agora eu tô ficando chateada. Eu não cheguei por último, você. Viu? Não chegou por último, não? Não, cheguei quase penúltimo aí. Agora eu tô ficando chateada com quase você, Chapolin. As pessoas vão pensar que eu não pratico atividade física. Pois é, Luciana, mas isso não pilates. Seria. Pilates. Pilates, duas vezes por semana, não, gente. Não, Pilates, faz caminhada, inclusive, Pilates é um bom exercício, viu? Pois é, condicionamento físico. Isso que é muito bom pro corpo aí. Fica a dica aí, de repente, quem não gosta tanto de academia, o ambiente de academia e tal, Pilates é uma ótima opção. Tô gostando, viu? E em 2014, continuarei vai, com Pilates. Vou continuar com Pilates. Não, mas a gente podia fazer uma coisa assim um pouco mais radical. O que você acha? Não, eu gosto também. Eu gosto. Você sabe que eu não nego assim. Na hora que encarar o desafio, eu vou lá e faço. Com medo, mas eu faço. Luciana, me falaram aí, um tempo atrás, quando começou o programa Conexão, quando era Conexão Jovem ainda, parece que num rapel aí você não foi, foi o cinegrafista. É verdade isso, Luciana? Olha, Chapolin. É verdade. Não, foi um rapel. E você estava também, eu acho. Não, esse não. Esse não? Era a época que a gente era ainda separado, né, Luciano? Ah, mas tá. A gente vai fazer outro esse ano. Tá, vamos então. Faz vamos junto, fazer então. Esse rapel. Foi rapel, não foi tirolesa. Rapel. Não, vamos então 2014 de rapel. Não, porque tirolesa também você não foi, né? É, tirolesa. Gente, eu saltei de paraquedas, mas programa, tirolesa... Seu programa, não do Wagner. É, do Wagner. Não, aquela tirolesa foi pior do que o paraquedas. Não deu. Mas 2014... Novo ano, novas experiências. De repente, quem sabe, a gente salta aí muito de paraquedas legal. Mais uma Luciano, vez. Luciano, vamos fazer o seguinte? Então, o programa tá acabando. E para terminar com chave de ouro, então um abraço para você, um abraço pro pessoal que tá em casa. E a gente termina com aquela, né? Então, música super suave pra gente aproveitar, relaxar e pensar direitinho aí. O que a gente vai fazer em 2014 de esporte de aventura, beleza? Beleza, então. Vamos lá, então. Acabando a conexão, Kellen, para você.